pessoal, eu tô aqui na loja Aquário 5 Estrelas no Ipiranga, observando e vendo os preparativos do nosso próximo evento, que ocorre agora dia 6 de outubro, do lado do meu amigo, o D, que tá preparando essa festa aqui. E vou perguntar para ele, vim saber, e quero que ele fale para vocês o que, que vai ter aqui no evento no próximo dia 6 de outubro. Maravilha, meu amigo. Mais uma vez, nós estamos juntos aqui, né? Legal. Então é isso aí. Eu quero convidar todos vocês para essa data. Vem na nossa loja, vê nossos produtos. Vai ser uma satisfação receber vocês. O que, que vai acontecer nesse dia? Esse evento, eu já fiz dois eventos atrás. Eu quero sempre, a gente procura um melhor do que o outro. Isso é ótimo. Então, o que acontece? Esse evento aqui, eu vou focar muito em peixes, produto e coral também. Tem bastante coral, já estou até preparando aqui. Mas esse evento vai ser muito peixe, com preço excelente para você. E outra coisa que vai ter também, você quer montar esse aquário, aguarde esse dia. Vai ter coral, rochas, substrato, sal com preço excelente para você montar seu aquário. Repetindo, substrato, rocha e sal para você montar teu aquário. E outra coisa, sem contar que eu não falei ainda, peixes com excelente promoção. O palhaço, eu nem vou falar agora o valor, mas no meio do... até chegar lá, o preço vai sair. E outra coisa, que vai ter muito também nesse evento, vai ter equipe de limpeza. Eu vou ter camarão, eu vou ter o cleaner, vou ter o estenopus, vou ter paguros, com preço excelente, excelente, excelente. E mais uma, eu quero convidar vocês. Pode vir com os filhos, esposa, mulher, sobrinhos. Quem já veio nos meus dois já sabe. Come e bebe à vontade, tá bom? E isso, conto com vocês, hein? Pode vir que vai ter bastante coisa. Maravilha, legal então. Então, no decorrer das semanas aí, até o dia do evento, a gente vai gravando, vai mostrando os preços, vai mostrando o que chegou, até pro pessoal já se animar e já vir com algum objetivo, sabendo o que quer. Isso é muito legal. Muito obrigado, Dê. Valeu mesmo, cara. Contigo. Semana que vem a gente volta a se falar de novo. Maravilha. Valeu, pessoal.